cara para ajudar. You know, they have a kids like 5 years old and all they do is kind of tá amarelinha, tá vendo? So the little girl is arriving. Aquela amarela. This one is a poison one. Poison potato can kill a cow, dog, chicken in like half an hour. Oh, so what do they use it for? Manioc flour. Ah, for flour. Vocês entendem também? Dá para entender? Que coisa eu falo em português. Mas por que que é tóxico esse trem aí para os animais e para a gente não é? Olha, ele veio hoje de manhã cedo.